notícia que acaba de chegar pra gente aqui. Um acidente foi registrado agora há pouco na cidade de Pedra Azul. É esse que aparece a imagem aí. No Vale do Jequitinhonha, o motorista de uma carreta com eucaliptos, ele desviou a rota e perdeu o controle da direção. O veículo tombou. Ô, gente, infelizmente, olha, matou um pedestre, olha. A carreta ainda atingiu um carro estacionado na rua. Gente, isso acabou de acontecer. Olha lá. Olha que tristeza. Nossa, Deus. Invadiu uma casa com tudo ali, né, Jairão? Olha. Passou por cima do carro, atropelou o pedestre, quebrou o portão, grade, muro e quase que derruba a casa. É, vamos aguardar o que a perícia vai dizer sobre esse acidente, né? É. Que tristeza, hein? A pessoa morre dessa forma. Olha lá. Que tristeza. É, logo mais, MG Record, o Saulo complementa a informação sobre esse acidente. Obrigado aí, viu, produção? Obrigado aí, retaguarda. A turma tá sempre atenta aqui, né? É a TV Leste, né, pai? É a TV Leste.